Eu estou aqui com Dárcio Caetano, advocacia, direto do Rio de Janeiro, com Dárcio e a Aline. Olha que dupla, hein? Parabéns pela iniciativa. E a pergunta é, como está o coração de vocês? Qual o sentimento que permeia, visto que vocês estão participando de um evento assim surreal? Eu sou suspeita a falar, né? Prêmio Quality tem reconhecimento internacional em excelência e vem para incentivar o empreendedorismo. Qual a emoção? Qual o diferencial para você em participar desse evento? Boa noite, Dárcio. Boa noite a todos. Primeiramente, gostaria de agradecer a participação no evento, né? Um evento renomado, muito importante aqui em São Paulo. Nós somos do Rio de Janeiro, um escritório de advocacia focado no direito do consumidor e direito de família. E realmente é um imenso prazer participar do evento. Estamos muito satisfeitos. Muito obrigado, parabéns pela iniciativa e uma noite de network e conexão para vocês.